está a vir nevoeiro. É pena. Se aumentar, não vais conseguir ver o monumento aos descobrimentos. Estamos-nos a aproximar, vês? Fizeram-no em memória ao acontecimento e em homenagem aos marinheiros. Aquele ali ao fundo, à frente dos outros todos, com o chapéu de abas largas, estás a ver? Sim, quem é? É o infante Dom Henrique, o grande empreendedor dos descobrimentos. E o que faziam? O que fizeram? Descobriram novos mundos, percorrendo mares até então desconhecidos. Uma tarefa que o infante estudou muito bem. Olha, este é o mais antigo. Foi o primeiro a ser construído para comemorar o feito glorioso da chegada à Índia por mar. Uma expedição comandada por Vasco da Gama. Que engraçado. Este denso nevoeiro faz-me lembrar o mito de Dom Sebastião. Que é um mito? Chama-se mito. Histórias imaginadas a partir de certos acontecimentos. Como este, de Dom Sebastião, a quem chamavam o Encoberto, na crença de que viria um dia numa manhã de nevoeiro, como esta. E quem é Dom Sebastião? Dom Sebastião foi um dos reis de Portugal. Um rei que queria transformar o mundo num mundo cristão. Principiou por fazer uma guerra para conquistar os mouros que tinham outra religião. Que guerra? Uma guerra que se deu em Alcácer Quibir, em África. E ficou conhecida como a Guerra dos Três Reis, que lá terem morrido. Crê-se que Dom Sebastião foi um dos três mortos. Morto ou não, o facto é que desapareceu depois da derrota dos portugueses. E ficou no povo a esperança, que é o tal mito. E uma crença muçulmana também. Mito de que um encoberto virá um dia num cavalo branco, numa manhã de nevoeiro. E virá mesmo? Há quem creia que sim, mas por enquanto é só um mito. Se vier, vai entrar por onde nós estamos a sair? Isso já não te sei dizer. Mas se vier a cavalo, é provável que entre por terra. Olha, por onde nós estamos a sair, era por onde saíam as caravelas, acompanhadas por sereias. O que são sereias? Sereias também são um mito. Eram mulheres peixes que nadavam ao lado das caravelas para encorajar os marinheiros a descobrir o desconhecido. Aquela cidade que mal se vê daqui é Ceuta. Foi tomada pelos portugueses aos mouros há mais de 500 anos atrás. E porquê? Porque as naus portuguesas eram atacadas nestas proximidades. Ah, então a cidade é nossa. Não, já não é. Ah, já sei, por causa da Revolução dos Escravos. Não, não, não. Ceuta foi perdida há muitos séculos atrás. E o 25 de Abril passou-se há pouco tempo. E isso é outra história. Vamos? Bonjour, bienvenue à Marseille. Merci. Bonjour, un instant s'il vous plaît. Je vous en prie. Bonjour.
bienvenue à Marseille. Bonjour. Bonjour. T'as chier la laisse. Combien vous les faites ces boissons? Eh ben, je suis là, ça me prend. Voilà, monsieur. Merci et au revoir. Merci à vous, au revoir. On a les calamars vivants. Bonjour. Bonjour, madame. C'est ici que les pêcheurs déposent leurs poissons? Oui, madame. Et en avant, on vend que du poisson frais ici. Et le petit chien, il prend le bateau aussi? Le petit chien, il prend le bateau avec moi. Il est pêcheur, lui aussi? Il est pêcheur. Je l'ai dressé pour qu'il soit pêcheur. Et comment il s'appelle? Farouka. Et en plus de Farouka, vous avez qui dans la famille? Dans la famille, j'ai un fils et une fille. Ma fille, elle vit à Paris. Donc, ils n'habitent pas avec vous? Ils n'habitent pas avec moi. Et votre femme? Et ma femme, elle est morte il y a 30 ans. Alors, vous êtes seule? Ah, bon. Parce que je suis portugaise. Ah, vous êtes portugaise. Je suis en voyage. C'est la première fois que je suis à Marseille. Ah, c'est la première fois que vous êtes à Marseille? Oui. Mais j'ai déjà goûté la bouillabaisse. Ah, elle était bonne? Oui. Maria Joana, gostaste da sopa de peixe que nos deram na hora do almoço? Gostei muito. Oh, mãe, pergunte como se chama o cãozinho. Farrusca. Farrusca, farrusquinhos. E você, como vos appelez? Moi, je m'appelle João. C'est drôle. Mon mari aussi s'appelle João. Moi et ma fille, on va le retrouver. Ah, très bien. Et où il se trouve? À Bombay. On va pour les vacances. Il est pilote de l'aviation civile. Ah, et vous, prenez le bateau? Oui, c'est assez compliqué. À propos de bateaux, je ne vois ici aucun pétrolier. Alors qu'on sait que c'est à Marseille qu'arrive la plus grande partie du pétrole. Oui, il y en a beaucoup de pétroliers, beaucoup à 10 km d'ici, 15 km même. Il y a même des réserves de pétrole qui servent pour la guerre et qui servent pour les voitures. Une véritable plaie. C'est une véritable plaie, je sais. C'est vrai. Aujourd'hui, on ne peut plus vivre sans le pétrole. On ne peut pas retourner en arrière. Bon. Je dois m'en aller. Merci pour les renseignements. Ouais. Je vous remercie. Attention, regardez par terre. Ici, vers l'an 600 avant Jésus-Christ, des marins grecs ont abordé, venant de Phocée, cité grecque d'Asie mineure. Disent qui? Que este sítio foi achado pelos gregos há muitos anos. Ils fondèrent Marseille, d'où rayonna la civilisation. Isto quer dizer que foram os gregos a espalhar a civilização pelos outros países. Delphine? Quelle surprise! Ah oui, quelle surprise! En effet. Mon temps? Je ne pars pas. Je suis seulement venue faire mes adieux à quelques amis. Je les connais? Non, ce sont ce que l'on appelle des touristes. Bon voyage. Au revoir. Yeah.
ali aquele castelo? Sim. Diz a lenda. É uma lenda. Uma lenda é como uma fábula. São histórias inventadas. Como as musas que inspiravam os poetas ou as estreias. Eram como as mulheres peixes do Tejo. Sim, mas as mulheres pássaro eram mais antigas. Musas ou sereias são figuras imaginadas, inventadas, para explicar o que se passava no mundo. Olha, como esta história que te vou contar agora. Conta então, mãe. Estás a ver o castelo? Sim. Há muitos, muitos anos não havia castelo, mas sim uma praia, onde se veio refugiar uma sereia morta de cansaço, depois de ter vindo a perseguir o barco do rei guerreiro Ulisses. Antes de morrer, deixou um ovo, onde agora está o castelo. Não podemos ir ver o ovo? Não, minha querida. O ovo também é uma lenda. Dizem que o ovo está por baixo do castelo, dentro de uma gaiola de ouro. Por isso é que se chama o Castelo do Ovo. Isto foi contado pelo grande poeta latino Virgílio, que gostava muito da história do rei Ulisses. E em memória desta passagem disse: enquanto que o ovo existir, Nápoles sobreviverá e próspera. E agora? Agora vamos para o táxi, porque eu quero-te mostrar o Vesúvio e Pompeia. Aquele monte mais acusado que vês ali é o Vesúvio, talvez o mais célebre dos vulcões. Que é um vulcão? Um vulcão é um monte como aquele que tem um buraco em cima e deita fogo e cinza. Mas não está a deitar fogo? Agora não, mas há mais de 2000 anos deitou cinza sobre a cidade. E que cidade era essa? Pompeia, a cidade que vamos ver. Era tanta a cinza, o ar envenenado e os gases não deixavam respirar. Morreram? Morreram todos. Parecia castigo divino contra uma população que levava uma vida devassa. O que é uma vida devassa? É o que se diz quando as pessoas fazem coisas feias e más. Foi então castigo do céu? Há quem pense assim. São cataclismos contra os quais o homem nada pode fazer. Castigo ou não, o facto é que morreram todos calcinados e a cidade ficou destruída. Como, aliás, vamos ver agora. Agora? Sim, agora. Está tudo em ruínas. É como te dizia, por trás destas colunas estão os restos do segundo mais importante templo da cidade, o de Apolo. Olha. Estás a ver? Aqui o templo de Apolo, em ruína. E olha como era antes. Olha. Vês? Sim. E olha, a praça principal, como nós estamos a ver, o Vesúvio. E olha assim, isto era antes do desastre. Não tinha ervas? Não, só tinha estas pedras. Which was dedicated to Jupiter, that was thought to be the main divinity in the Olympus, you know, this pagan religion that they followed. Let's take the main street now. Another private Roman domus is one of the so-called tragic poets. You see, as far as the name is concerned, actually comes after a mosaic, a Roman mosaic, that right now is displayed in the archaeological museum. In the same mosaics, we have actually depicted some musicians, actually apparently musicians, as they are being given a lesson by, you know, by a teacher, by this supposed poet that probably lived in this very same place. What is interesting and pretty famous is a mosaic, very well known all over the world.
is the one depicting a dog on a chain. Just a warning given to all the clients. Everyone was entering the house for them to know that there was a dog looking after the same. Please take a look and then follow me. We got moving that way up. Este conjunto que estamos a ver em frente chamam Acrópole. Vamos subir e ver de perto. Vês como devia ser bonito se tudo estivesse como era? Este é o templo que guardava a deusa protetora da cidade de Atena. E que faziam aqui? Idolatravam os seus deuses. Bem, agora vamos ao outro lado. Olha lá para cima. Vês? É grande, não é? É. Parece mesmo nas nuvens. Vous êtes française, madame? Non, je suis portugaise, mais on peut parler le français, révérend père. Oui, on le peut parfaitement. Vous avez une très jolie fille. Je ne sais pas ce que vous désirez, mais je suis à votre disposition. Vous excusez mon indiscrétion et impertinence, mais lorsque je vous ai vue, je n'ai pas pu m'empêcher de vous adresser la parole. Pourquoi tant de cérémonies? Parlez, je vous en prie. C'est la première fois qu'on rencontre un prêtre orthodoxe. On est chrétien romain. Je suis professeur d'histoire à l'Université de Lisbonne. Et j'étais en train d'essayer d'expliquer à ma fille ce que c'est l'Acropole. Vous avez très bien fait de me parler. En ce qui me concerne, je suis à votre entière disposition. C'est très gentil de votre part. Vous voyez, le rocher d'Acropole est une vraie préciosité. Quelqu'un a dit, mes yeux n'ont jamais vu de site plus glorieux que cette petite butte. Et je suis sûr que chacun qui vient ici dirait la même chose. Mais comme vous savez, le monument le plus important de toute la Grèce, c'est Parthénon, c'est celui-ci à côté de nous. Dedans, il y avait une statue énorme d'Athéna. Une statue d'ivoire avec des vêtements en or. Elle mesurait 10 mètres. Athéna est la déesse de la sagesse, une déesse que vous, latins, désignez comme Minerve. La statue était énorme. Et la légende soutient que son buste dépassait en hauteur le temple et pouvait être vu dans
de n'importe quelle part de la ville. Ah, de sorte que les habitants se sentaient protégés. Oui, exactement. Mm. D'ailleurs, parce que c'est dans la mythologie, Athéna a vaincu Poséidon. Elle est devenue donc protectrice de la ville. Qu'est-ce qu'elle est devenue, cette statue? Quelle statue? Cette de la légende, c'est disparu. Plus personne n'en a entendu parler. Mais l'authentique a été retirée en même temps avec une autre statue, en bronze, encore plus grande, qui était située entre les propylées, l'entrée monumentale, et ce temple, le temple d'Erechtheion. Et en 5e siècle après Jésus-Christ, ils sont emmenés à Constantinople. Et tout ça se passe au temps de l'empereur chrétien Théodosius. Théodosius, exactement. Je parle à une professeure, en effet. Estou a dizer, mãe. Estamos a falar da estátua da deusa Atena. E havia mesmo essa deusa? Não, havia a estátua. Aliás, haviam duas estátuas. Desapareceram, ou melhor, foram levadas para Constantinopla. E podiam roubar uma deusa? Não, não se pode roubar uma deusa. O que foi roubado foi a estátua que representava a deusa protetora da cidade. E a cidade ficou sem proteção? Não, meu anjo. No mundo, quem protege a Grécia são os gregos. A história da estátua foi uma crença que se perdeu no tempo. Uma coisa foi o que a cidade foi quando era próspera e rica. Ficaram as ruínas desse tempo. E aquele? E celui-là? Celui-là, c'est le temple de Erechtheion, où se pratiquait la culte de Poséidon et Athéna. Excusez-moi, j'ai dit Athéna. Athéna, le mot grec pour Athéna, oui, n'est-ce oui, pas? Oui, exactement. C'est le mot grec pour Athéna. C'est le nom donné à la déesse de la sagesse. La sagesse. La sagesse des philosophes, des dramaturges, mm-hmm. des poètes et de la musique. Tout vient d'Athéna. Oui, maintenant, venez avec moi. Je voudrais vous montrer les ruines du premier, non, d'un des plus anciens théâtres grecs. Oui? Le voici, en ruine, comme vous voyez. Mais je ne me suis pas encore présenté. Je suis prêtre Nicolaos, ecclésiastique orthodoxe, pour vous servir. Par la grâce de Dieu, révérend. Je vais vous raconter une chose curieuse. Oui, dites-le-moi, je vous en prie. Vous voyez, je prépare mon doctorat sur tout ce qui concerne l'art. C'est pourquoi je m'intéresse également beaucoup à ce théâtre. Bravo. Alors, est-ce que c'est vrai que Antigone, Médée et autres célèbres pièces ont été ici représentées pour la première fois? Oui, probablement, oui. Mais descendons pour mieux voir le théâtre. C'est ici où nous ne trouvons que les acteurs actuels. Et plus loin, sur les rangées des gradins, il se tenait les spectateurs. Veja, minha filha, aqui atuavam os atores. E ali ao fundo sentavam-se os espectadores. Sim, mãe. O que é isto? Vous pouvez nous expliquer ce que c'est? Ah, cette pierre s'appelle Fimeli. C'est une pierre où on faisait des sacrifices avant la représentation. Vous voyez, voyez-la? Il y avait des places réservées pour les personnes les plus importantes. Voyez celui-là, c'est très spécial. Hein? Réservé pour l'autorité la plus importante. Voyez le nom gravé? Et voyez celle-là, là-bas? Cher père, ma fille me fait remarquer que vous joignez trois doigts pour vous signer. Vous m'excusez, mais j'ai jamais vu un père romain se signer autrement qu'en employant sa main ouverte. Oui, moi, je n'ai jamais compris pourquoi les Romains catholiques font comme vous dites. Hein? Mais votre question n'a rien d'indiscret. Je vais essayer de vous expliquer. Nous, les orthodoxes, regardez bien. Celui-ci représente le père. Celui-ci, le Fils, et celui-ci, le Saint-Esprit. Patir, Ios, Aion Pneuma,
Aí atrás. Estou no meu patrão, que tu e eu, que tu aí o pneumatos. A mim. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Olha, esta aqui é conhecida. Quem é, mãe? É uma cantora? Γεια σας, τι κάνετε? Μια χαρά, καλώς ήρθατε. Εύχομαι να περάσετε καλά. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Estamos diante de uma das maiores catedrais do mundo. Foi construída pelos cristãos e cerca de 1000 anos depois foi tomada pelos muçulmanos e transformada em mesquita. O que é uma mesquita? É como uma igreja, mas onde os muçulmanos fazem as suas orações. Ao alto do minarete sobe um muezinho. O que é um muezinho? O muezinho é uma espécie de chamador, alguém que sobe ao alto do minarete para chamar os fiéis para as orações. Para rezar como nós? Sim, mas eles rezam à sua maneira. Alors, le nom de la Sainte Sophie n'a aucune relation avec le nom du Saint. L'origine du mot de la Sainte Sophie, c'est un mot grec, sophos, qui veut dire la sagesse. Alors, la Sainte Sophie veut dire la sagesse divine, la sagesse de Dieu. Alors, ce que vous voyez, cet édifice, c'est la troisième Sainte Sophie. Cet édifice, deux fois détruite pendant les révoltes à l'époque byzantine et trois fois construite. La première Sainte Sophie construite en 360 par l'empereur Constantin, l'empereur romain. La deuxième Sainte-Sophie, ce que vous voyez là, les ruines, ce sont les ruines de la deuxième Sainte-Sophie, a été construite par l'empereur Théodose en 415. Et finalement, cet édifice a été construit en 537 par l'empereur Justinien, l'empereur byzantin. Cet édifice, avant, c'était une cathédrale chrétienne, ni catholique ni orthodoxe, parce que c'était avant la séparation. Cet édifice a été transformé en cathédrale orthodoxe au 9e siècle. Et en 1453, cet édifice a été transformé en mosquée par les musulmans. C'est-à-dire que cet édifice a été pris par les musulmans en 1453 et transformé en mosquée.
Plus tard, en 1935, cette devise a été transformée en musée par Atatürk. Atatürk, le fondateur de la République de la Turquie. Et alors, cette devise, c'est plus un lieu de culte, c'est un musée. Depuis 1935, on ne peut pas faire la prière dans cet édifice. O que é que estavam a dizer? O que é que o guia estava a dizer? Estava a dizer que Santa Sofia acabou por ficar para os muçulmanos. Quem eram os muçulmanos? Os muçulmanos são da religião muçulmana, tal como nós, católicos, somos da religião católica. A religião católica é dos cristãos? É. Mas se era dos católicos, por que ficou para os muçulmanos? Porque andavam em luta. E ainda andam? Não, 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 não. Isso foi na Idade Média. Vamos. Que é a Idade Média? A Idade Média. A Idade Média é uma divisão do tempo na história do mundo. A Idade Média terminou com a reconquista desta cidade, que se chamava Constantinopla e passou-se a chamar Istambul, como agora. É um bocadinho complicado, não é? É, mas eu gosto de saber. Em que Idade Média estamos agora? Nós já não estamos na Idade Média. Ao nosso tempo, que é o tempo atual, chama-se Contemporâneo. Contemporâneo quer dizer agora? Exatamente. Contemporâneo quer dizer agora. E agora, Santa Sofia é um museu. Para isso, s'il vous plaît. Para cima. Alors, dans toutes les églises, il y a une grande niche qui indique la direction de Jérusalem, dans les anciennes églises et dans les églises de la Turquie. Tandis que dans toutes les mosquées, il y a une niche qui indique la direction de la Mecque, comme vous voyez là. Mais il y a une différence. Si une église transformée en mosquée, il y a un problème de direction parce que la direction de la Mecque et la direction de Jérusalem n'est pas pareil. Il y a une différence. Vous pouvez voir mieux la différence. Si vous regardez la mosaïque en haut et les fenêtres au milieu, ça indique la direction de Jérusalem. Tandis que cette petite niche-là, ça indique la direction de la Mecque. Et vous voyez, cette petite niche, c'est pas au milieu de la grande niche, un peu à droite, décalée. Et la mosaïque que vous voyez là en haut, ça date du 10e siècle. On voit la Vierge Marie avec l'enfant Jésus dans son sein. À droite, c'est l'archange Gabriel. Ces deux mosaïques aussi ont été recouvertes à l'époque ottomane par une couche de crépi. Et quand la mosquée a été transformée en musée, on a enlevé la couche de crépi. Comme ça, les mosaïques sont bien. Estás a ver estas cruzes? O que são? Olha aqui mais uma. São as marcas da cúpula que viste. São muitas. Pois são. E ali outra. E mais uma. E outra ali ao fundo. Vês? Sim. Gostaste? Gostei. É um pouco cansativo. É muito confuso, não é? É, mas é lindo. Thank you.
Estás a ver estes grandiosos monumentos? Como se chamam? São conhecidos pelas pirâmides do Egito. São célebres pela sua importância e por representarem a mais alta civilização da antiguidade. O que quer dizer civilização? Civilização chama-se civilização ao que os homens vão criando e desenvolvendo no decorrer dos tempos, através da sua inteligência. Como? Como? Como, por exemplo, estas pirâmides, pelo seu tamanho gigantesco e pelo mistério científico de como foram construídas. Se era assim tão difícil, por que as fizeram? Fizeram-nas justamente por serem pessoas civilizadas e por acreditarem que havia uma vida para além da morte. Foi um dos reis do Egito que as mandou construir, para depois lá ser sepultado. Olha, há uma história que conta que um outro poderoso faraó... Quem é um faraó? Um faraó. Faraó era o nome que se dava aos reis do Egito. Bem, esse faraó submeteu os trabalhadores de um outro povo a arrastar pedra a pedra até o topo de cada pirâmide. E esses quem eram? Eram gentes das 12 tribos de Israel, vindos de Canaã, onde houve uma grande seca. E a fome levou-os ao Egito, onde havia trigo. À morte desse faraó sucedeu um outro, que obrigou essa gente a trabalhar nas pirâmides como se fossem escravos. Era por isso que eram civilizados? Não, não era por isso que eram civilizados. Por outras coisas, sim. A história da civilização é feita destas contradições. O homem não é perfeito e comete erros. E ficaram escravos para sempre? Não, depois foram libertados por Moisés. Quem era Moisés? Moisés era filho de uma judia. Enquanto bebê, e com medo que lhe matassem o filho, meteu-o num cesto e pô-lo a boiar num rio. A corrente levou-o e foi encontrado por uma princesa egípcia, que gostou dele e o educou. Transformou-se num homem forte e sabedor. Anos mais tarde, quando descobriu as suas origens, tornou-se no profeta dos judeus. Mas olha, minha querida, esta história é muito comprida, passou-se há milhares e milhares de anos e depois a mãe conta, está bem? Está bem, mas tenho que contar tudo. Sim, claro que conto, com certeza. Quem vai agora contar uma história à menina sou eu. Mas uma história mais recente, já do tempo de Napoleão. Sabes quem foi Napoleão? Napoleão, minha menina, foi um general famoso pelo seu gênio militar. Veio aqui com as tropas francesas para expulsar os ingleses que tinham invadido o Egito. Então Napoleão, para incitar as suas tropas ao combate, aprontou para o alto das pirâmides e disse: Soldat, du haut de ces pyramides, 40 siècles vous contemple! Foi assim? Foi. Foi exatamente assim como este senhor está a dizer. Posso apresentar-me? Chamo-me Luís Miguel. E quando ouvi esta vozinha a falar a minha língua, não resisti, não tive conversa. Sou... Eu sei quem é. É ator. Eu já o vi representar várias vezes em Lisboa. Eu é que sou uma admiradora sua. Diga, uma admiradora minha. Isso é que eu nunca podia esperar. Ora, essa é porque não. Não é um desconhecido como eu. Mas passa a não ser logo que me diga quem é. Com certeza. Chamo-me Rosa Maria. Sou casada. Temos uma filha, a Maria Joana. E aproveito este cruzeiro para ir ao encontro do meu marido, que se chama João. E enquanto professora de História, vou percorrendo estes lugares mágicos à volta do Mediterrâneo. Eu gostava muito de conhecer todos estes lugares. Ainda bem, porque assim fiquei a conhecer uma professora muito simpática e uma menina encantadora. E se aceitarem, uma vez que ainda é tão cedo, teria muito prazer que viessem comigo tomar um refresco a um lugar notável. O hotel que foi construído para a inauguração do Canal de Suez. Gostaria, assim, de conhecer... Vamos, vamos, mãezinha, vamos. Ainda é cedo. Vamos, Joaninha. Vamos sim, Joaninha, Já reparou nas montras das ourivesarias locais? Como aqui no hotel há um predomínio de joias que figuram os caravelhos. É assim por toda a parte.
Eu sabia que era um símbolo da felicidade para os egípcios, mas nunca pensei que fosse tão popular. Os antigos tinham-no como uma divindade, era como um símbolo do sol. Mas como? O escaravelho entra à noite pelo seu buraco e de madrugada junta terra aos excrementos e faz uma bola que deita para fora. É o nascer do sol que vem iluminar os vivos. E à noite volta a entrar na terra para iluminar os mortos. E agora que ainda estamos vivos, gostava de lhes mostrar as pinturas da inauguração do canal. Como disse, este hotel foi construído para a inauguração do canal que vemos aqui pintado. Não mostra a Imperatriz Eugénie, mas foi ela a convidada de honra para a cerimónia. O Pachá do Egito deu o seu acordo ao homem da iniciativa, o diplomata francês Ferdinand Lesseps, e o canal foi aberto em 1869, como nos mostra esta pintura. Formidável. Aberto o abraço de homem. Não foi menos formidável a primeira viagem à Índia por mar, feita em 1494 por Vasco da Gama. Sabes quanto tempo levou Vasco da Gama a chegar à Índia? Não, quanto tempo? Um ano. Teve que dar a volta inteirinha por África. Agora, com o canal, a viagem é bem mais rápida. A mãe disse aberto abraço de homem. Sim, filha. Aberto abraço de homem significa trabalho quase todo manual. Um trabalho muito esforçado. Mas a noite da inauguração foi festejada com um jantar que teve lugar aqui, neste mesmo hotel. Ah, sim, formidável. Veja. Ali está representada a entrada da Imperatriz. E ali, o banquete. Repare. Que vestido tão bonito. Que azul tão lindo. Na verdade, é lindíssimo. Supõe-se que os egípcios tinham o azul como a cor da verdade. Como o azul do céu. Como o azul do céu. São muito conhecidas. Vêm nas revistas, na televisão, nos jornais. Olha, a de azul é diretora de grandes empresas. Uma verdadeira mulher de negócios. E a de vermelho... Foi esta que tu viste no cais? Não sei bem, estão tão diferentes. Pois estão. São convidadas do comandante. Olha a cortesia com que elas trata. Sobretudo a atriz. Tanyama. Chin chin. São o quê? Rien n'est moins sûr, commandant. Oh, you think so? Oui, je pense. Je suis bien obligée du moment que je vois même évoquer la chose, c'est à moi de rompre le charme. There's not much I can say to that, but it is always you who starts our conversation. That's very instructive. You're an amazing woman. Non. Delphine, je suis Delphine, mais je ne suis pas étonnante. Je suis
suis expansive, je suis indépendante et célibataire endurcie. Olistoy qui m'a dit. Quand même, je penserai à vous, chère mademoiselle. Merci, commandant. Je ne suis pas pudibonde, loin de là. Je suis française. Et les Françaises ont la réputation d'aimer l'amour. Not only the reputation, but the benefits. Ah, c'est là que vous vous trompez. J'ai perdu toutes mes illusions sur les hommes. Regardez combien de fois un séducteur laisse sa maîtresse insatisfaite. Non, je suis française, j'ai eu mes amours, je n'ai pas eu d'enfants, je suis, par vocation, comment dit-on, une femme d'affaires, ou plutôt une instigatrice d'affaires, puisque c'est dans la mouvance d'aujourd'hui. Et ben, je ne perds pas mon temps à rêvasser. Well, that's very wise of you. But it's rare that we meet a businesswoman quite as seductive as you. Ah, comme vous aimez être galant et faire le joli cœur. Not at all flattering. I'd rather say fair, just fair. Well, this is becoming quite amusing. It's a sort of game. Who's next? Io non sono francese, sono Francesca. E come si può sentire, sono italiana. All'epoca ero... Yes, we're all aware that you were one of the most internationally well-known models because of your beauty, your grace, and your elegance. Sempre galante, come dice Delfino. Immaginarsi che all'epoca mi chiamavano Afrodite. Io che non sono mai stata né libera né indipendente come Delfino. Non lo sono mai stata nel mio lavoro che mi obbligava a degli orari molto rigidi, a delle regole molto rigide. E neanche quando ho smesso di lavorare per sposarmi. Ma non che mio marito fosse un tiranno, perché l'ho amato tanto. E l'amore è tiranno. La passion è d'une femme une prisonnière. Νιώθεις φυλακισμένη από τον άντρα σου. Solo nei ricordi. Da quando lui non c'è più, ho vissuto di ricordi. Δεν έχεις παιδιά. No, purtroppo no. Sono passata da una specie di prigione amorosa a una solitudine nostalgica. E questi viaggi che adesso faccio così spesso mi svagano un po'. Incontrare altre persone, fare nuove amicizie, sono l'unico conforto a una felicità perduta. Well, I think we all understand that. Elena, what would you or could you say for yourself? Eleni, lei, ότι όποιος ζει τη ζωή του έντονα, έχει τεράστιες εξάρσεις χαράς από τη μια μεριά και απίθμενη θλίψη από την άλλη. Και στιγμές που πληγώνουν πολύ, όπως η προδοσία. Ah, rien n'est pire qu'une trahison. Surtout quand elle vient de la part de quelqu'un en qui on avait toute confiance. Η προδοσία είναι σαν μαχαιριά στην πλάτη που σε βυθίζει σε ένα πηγάδι αμφιβολίας και πόνου. Έχω ζήσει αυτές τις προδοσίες και αφάνταστες αναποδιές. Και σου ομολογώ ότι είναι σκληρές δοκιμασίες για μια γυναίκα που είναι ευαίσθητη και ειλικρινής. A me non è mai successo, però insomma, so che ce ne sono. Υπάρχουν, λέει. Κάθε μέρα τη ζούμε. Μόνο οι καλοί φίλοι μας βοηθάνε να τις ξεπεράσουμε. Βέβαια, για να πω και τη μαύρη αλήθεια, η ερωτική μου ζωή ήταν άνευ προδοσίας. Αχαριστίες, απελπισίες, λίγο μικροπροδοσίες. Είχα πολλές. Πάντως, τίποτα δεν πληγώνει τόσο όσο η προδοσία ενός έμπιστου φίλου. I can see you're very sensitive to those things. Δεν νομίζω πως είμαι εξαίρεση, ούτε είμαι τρελή.
Εγώ αισθάνομαι ότι έχω ψυχική υγεία. Πολύ ψυχική υγεία. Είμαι υγιεστάτη. Αγαπάω τους φίλους μου και με αγαπάνε και αυτοί. Αγαπάω τη δουλειά μου και με αγαπάει και αυτή. Είμαι ηθοποιός, είμαι τραγουδίστρια και μου αρέσει και αγαπώ να ενθαρρύνω καινούργια ταλέντα. Καπετάνη, αυτή είμαι και αυτό με φτάνει και με ικανοποιεί πλήρως. You know, I've had the great privilege of seeing Helena on stage several times. As you know, I'm a big fan. Σας ξέρω, έχετε έρθει πάρα πολλές φορές στο καμαρίνι μου. Μ' αρέσει, μ' αρέσει, μ' αρέσει πάρα πολύ το θέατρο. Τι να κάνω. Και το εντός σκηνής και το εκτός σκηνής. Δεν δέχομαι όμως όλες τις προτάσεις. Είμαι πολύ εκλεκτική. Και δεν είναι και θέμα μόνο ας πούμε ποιότητας, είναι και διάθεσης και κεφιού. Τέλος πάντων, αυτή η αγάπη που έχω για το θέατρο και για το τραγούδι με έσπρωξε να γίνω και δασκάλα. Και τώρα είμαι αφοσιωμένη και σε αυτό το επάγγελμα. Αγαπάω και σέβομαι τους μαθητές μου. Και αυτοί με εκτιμούν και σέβονται το έργο μου. Είναι ένα βάλσαμο ψυχής. Someone's esteem is always a great comfort. And very few people are as deserving of it as you are. You're the envy of any rival. Καλωσύνεις, καπετάνη. It isn't kindness. I mean it. And very few artists are capable of creating their own pieces. Και πάλι καλωσύνεις, καπετάνη. I mean it quite sincerely. Ευχαριστώ, καπετάνη. Είναι αλήθεια ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευτυχία για έναν καλλιτέχνη από την ίδια του την τέχνη. Εγώ έτσι πιστεύω. Vous êtes marié? Vous avez des enfants? Δεν παντρεύτηκα, ούτε παντρεύτηκα ποτέ, ούτε έχω παιδιά. Είχα μερικές έτσι σχέσεις, μερικούς εραστές με τους οποίους είμαστε ακόμα φίλοι. Πάντως, όπως είπε και η Φραντσέσκα, η αγάπη είναι ποθητή φυλακή, αλλά και αφόρητη, ιδίως όταν άντρας είναι ζηλιάρης. Είναι τόσο αφόρητη όσο η μοναξιά. I would say the same about men. I mean, I suppose it's true that men and women were meant to be together, but I'm not sure whether it was to love or to hate each other. In my doubt, I took to the sea, which, after all, is very treacherous, like a woman. Ou plus encore, comme les hommes. Well, I'm not in a position to deny that, but for me, who sails on it, the sea is at the same time both seductive and relaxing, like a beautiful lover. Se il nostro comandante avesse trovato una donna simile al mare, sarebbe stato un ottimo marito. Perhaps. Who knows? Qui peut le savoir sinon vous, commandant? Vous savez, vous êtes un homme très attirant et pas seulement pour la mer. You think I know that? Well, I don't think either the sea or the mermaids see me like that. D'ailleurs, vous n'avez pas besoin d'avoir toutes les femmes. Si vous n'en trouviez qu'une seule et qui vous mérite autant que vous mérite la mer, je pense que elle vous suffirait. Enfin, cela au cas où la mer vous fasse faux bond. À moins que vous préfériez faire naufrage, que ce soit les sirènes qui prennent soin de vous, non? Συμφωνώ με την Ελφίνα. Έχει απόλυτο δίκιο. Ακόμα έχετε καιρό, καπετάνη. Yes, well, I would say there's still time to avoid any of these fates. But now I suppose it's my turn. Η σειρά σας να παντρευτείτε. No, no. I'm not talking about marriage. I'm talking about our little game of denouncing ourselves. C'est simple. C'est vous le commandant du navire? Indeed. I was attracted to the sea from a very early age. And I enrolled in naval school, and I would, in fact, adapt what Elena said about artists to the life of sailors, that the greatest unhappiness for a sailor is living away from water. Vous voulez dire que le bonheur du marin est un peu comme celui des poissons? Exactly. Exactly like that of a fish. I mean, except they can breathe in water, and we can't. Ils respirent, mais ils ne parlent pas. Δεν μιλάνε, γι' αυτό δεν εκφέρουν και τη γνώμη τους. No, they can't talk, but that means they can't give opinions. But I'm sure they have other ways of understanding each other. C'est possible. Mais nous aussi, nous nous exprimons d'une façon très étrange. Strange why? Oui, étrange. Inédite, insolite, enfin, de manière tout à fait en dehors de la normale.
Mais vous n'avez pas remarqué à cette table que nous parlons tous dans notre propre langue et que nous sommes tous de pays de langues différentes? Sì, la cosa più strana è che tutto ciò avviene in un modo molto naturale, no? Oui, avec naturel et avec une extraordinaire coïncidence. Sì, plutôt sì. Oui, du fait que nous nous comprenons très bien et que avec la plus grande facilité. Απόδειξη ότι μεταξύ των γυναικών, των μορφωμένων γυναικών, δεν υπάρχουν φραγμοί. Το ίδιο δεν συμβαίνει και με τους άντρες. Sinceramente non lo so, ma credo che ognuno di noi si esprima a modo suo, no? Sia uomo che donna. Ma credo che non ci sia niente di più comodo che parlare la propria lingua. Cela pourtant ne se passe pas encore ainsi pour l'Union européenne. E non dovrebbe neanche succedere. L'Union européenne a été dirigée par des hommes et regardez où elle en est. Maintenant, chers amis, imaginez comme ce serait bon et comme on vivrait en paix si le monde était dirigé par la main avisée de la femme. Voilà. Mais vous n'êtes pas par hasard féministe, mademoiselle Delphine. Regardez-moi bien, monsieur le commandant. Qu'en pensez-vous? Je pense que vous êtes une ensorcelleuse. Je suis... voilà, je commence. Je suis américain, d'ascendance polonaise, mais né et élevé en Amérique. Remarquez, d'Américains légitimes, il n'y a que les Indiens. Well, that's true. I mean, I'm not Indian, that's true. But I have something in common with Indians, which is that I was born in America, and that makes me American. My grandparents and later my parents came from Poland. Of course, at one time, the Poles were well known for their facility with languages, but I'm afraid I've degenerated somewhat in that respect. I confess I don't find it so easy. I can understand quite a bit of several languages, but I find it difficult to speak them. And of course, I don't exactly need to, because these days, almost everyone speaks English. Ακριβώς, ακριβώς. Η αγγλική γλώσσα επευλήθη σε όλο τον κόσμο. Σήμερα είσαι αναγκασμένος να μιλήσεις αγγλικά. Όμως τα αγγλικά δεν είναι η γλώσσα που θεμελίωσε τον πολιτισμό μας. Mais c'est la Grèce le berceau de notre civilisation. Vous avez tout à fait raison, Elena. Η γλώσσα μας εκτός Ελλάδος ξεχάστηκε. But that's not the case here. Εδώ είμαστε μια εξαίρεση, αλλά εκτός Ελλάδος κανένας δεν μιλάει ελληνικά, κανένας. La langue peut-être, mais en tant que berceau de la civilisation, elle survivra tant que le monde durera. Είμαστε ένας πολιτισμός που σιγά σιγά χάνεται. Et avec elle, la fraternité et les droits de l'homme. Toutes ces idées utopiques qui sont nées avec la Révolution française. Que l'Amérique a subito adoptate. And has reinforced. Sì, ma è che sta per crollare, come tutti gli altri continenti, come l'Europa, per non parlare dell'Africa. Όλοι οι πολιτισμοί καταραίουν και χάνονται. Μένει μόνο ιστορία για να διατηρεί την μνήμη και να κάνει έρευνα στο παρελθόν. Ο Μέγας Αλέξανδρος του αντιλήφθηκε αυτό και επηρεασμένος από το δάσκαλό του τον Αριστοτέλη, συνέλαβε την ιδέα της ίδρυσης μιας παγκόσμιας βιβλιοθήκης. Construite finalement après sa mort. Ακριβώς. Χτίστηκε, ξαναχτίστηκε, κάηκε και μετά ξαναχτίστηκε στην Αλεξάνδρα και μετά χάθηκε. Πάντως, το πιο περίεργο για μένα είναι η περίπτωση των Αράβων. Αυτός ο λαός που διέδωσε τον ελληνικό πολιτισμό σε όλη την Ευρώπη και αλλού, αυτός ο ίδιος λαός αργότερα κατέστρεψε την βιβλιοθήκη και έκαψε όλα τα βιβλία. Λένε από θρησκευτικό φανατισμό. È l'inizio del fondamentalismo che affiora dovunque oggi. Comunque gli arabi sono stati all'origine di una grande cultura. Εγώ πιστεύω
ότι το μεγάλο χάσμα μεταξύ του αραβικού κόσμου και της Δύσης οφείλεται στη μονόπλευρη και ραγδαία ανάπτυξη της τεχνολογίας και των επιστημών στο δυτικό κόσμο. Και έτσι άφησε τους Άραβες πίσω να έχουν ανάγκη από την, για να αντλήσουν δύναμη και, και, να το πούμε, και ελπίδα από τη θρησκεία τους. Κοιτάξτε, αυτό που λείπει και έλειπε πάντα και πρέπει να βρεθεί είναι οι μεγάλες αξίες. Οι αξίες που θα γεφυρώσουν και θα συνδέσουν αυτούς τους δύο διαφορετικούς κόσμους. Well, what isn't missing and what I had overlooked completely is that you all have quite an acute political sense. Ma qui non è una questione politica, piuttosto civile. Η πολιτική δημιουργεί τον πολιτισμό και ο πολιτισμός δημιουργεί την ιστορία. Είναι κανόνας. Κανόνας. La triste histoire de l'humanité. Yes, the sad history of humanity. Absolutely. Well, I agree with Delphine. I think women should rule the world, uncured of all its modern and ancient ills, starting with this language issue, which originated in Babel. Αμαρτίας γονέων παιδεύουσε τέκνη. Αυτή η αλήθεια ήταν γνωστή και πριν τον πύργο της Βαβέλ. Αλλά είναι βέβαιο ότι όλα αυτά το προπατορικό αμάρτημα. In fact, I'm beginning to think that the three of you should join together and create a new and more harmonious Tower of Babel, in which we'd all speak one language and live forever under the shadow of the Tree of Goodness. Voilà une bonne idée. Je construirai un supermarché, un grand magasin et je ne sais quoi encore d'autre. Parfait. C'est une très bonne idée. Je serai votre premier client. Au moins que vous ne me vouliez pas associer. Ah non, un homme de la mer? Ah non, ça, jamais vous associer, non. Alors, que le commandant commande son navire et moi, je me charge de commander mes entreprises. Très bien. It's very good for me, anyway. Well, we've had a very good luck. We've stumbled upon a fabulous formula. Fabulous formula? Mais de quoi vous parlez, commandant? Notre intercommunication polyglotte. Vous ne trouvez pas cela extraordinaire? Extraordinaire. Let me propose a toast. Hip hip. Hurra! Oh, mãe, estão tão divertidos. Por que será? Talvez seja uma festa de anos. Hurra! Maria Joana, este é o Mar Vermelho. É mesmo vermelho? Chamam-lhe vermelho porque em alguns sítios tem corais de cor vermelha. Mas agora é de noite, não vemos nem terra, nem mar. Estamos de costas para a África e voltadas para a Arábia, a terra dos árabes. E quem são os árabes? Os árabes, isso já vem de tempos remotos, quer dizer, da antiguidade, do tempo de Abraão. Abraão teve um filho da escrava Agar, Ismael. Depois, teve outro filho da sua mulher, Sara, a quem chamaram Isaac. Sara convenceu Abraão a expulsar Ismael por não ser filho dela. Então, Ismael e a mãe foram para o deserto. E é de Ismael que descende o povo árabe, ou ismaelita. E nós, o que somos? Nós quem? A mãe e eu. Nós somos portuguesas, o que é que havíamos de ser? E depois? E depois fizeram-se muitas guerras. Morreu muita gente? Morreu. Mas assim se fizeram as nações. E os portugueses também? Também. Todas as nações. Mãe, porquê é que os homens eram tão maus? São como eram, não são propriamente maus. São gente como nós. É a ambição do poder que os leva à guerra. É assim a sua natureza. E o que é a sua natureza? Como é que eu te hei de explicar? É como ter fome ou ter um grande desejo. Supõe que tu tens uma boneca e que alguém te a quer tirar. Tu agarra-la com muita força para poderes ficar com ela. Vês? É mais ou menos isto. Acho que sim, mas se eu tiver uma boneca, vou tirar-me. Não, minha filha. Claro que não. Excuse me, I hope I'm not disturbing you, but I noticed you last night at dinner and you seemed a little
alone, of course, in the company of this beautiful little girl. Is this your daughter? Yes, she's my daughter. You're not English, are you? No, I'm Portuguese, but why do you ask? Because I hesitated. You hesitated? Well, normally a captain knows the origin of his passengers, but hearing you speak such good English, I thought I must have been mistaken. Thus my hesitation. Thank you very much. No, I'm not being kind, but I would like to be. I would love for you to have dinner at my table. It would be an honor for us to have you and your daughter, and you wouldn't even have to speak English because I spent some years in Brazil, so though I don't speak, I understand Portuguese fairly well. Ah, então assim posso lhe pedir em português que me diga com toda a franqueza que não se ofende por eu declinar o seu tão gentil convite, comandante, mas nós preferimos ficar assim as duas juntas a sós. It's all right. You don't need to explain. I won't insist. But may I ask, are you taking the cruise for enjoyment or do you have a port of destination? Temos sim, Bombay. Ah, Bombay? E por que não? I beg your pardon? Vamos ao encontro do pai dela, que é piloto de aviação civil e é meu marido. O meu pai chama-se João Amorim. Very good. A tripulação muda em Bombay e depois vamos de férias juntos. And may I ask you an indiscreet question? Why did you choose not to go directly to Bombay? É uma pergunta lógica, mas tem uma justificação. Que eu, Rosa Maria, sua passageira, sou professora de História na Universidade de Lisboa e aproveito este cruzeiro para ver in loco os lugares de que tanto falo nas minhas aulas e que só conheço de leituras. Well, very good. An excellent idea. É, tem sido uma viagem deliciosa. Well, it's delightful for me to meet such a beautiful professor. Diz isso por não me achar circunspecta. No, I have some experience of professors, and they're not always quite so young and quite so beautiful. Well, if there's anything we can do to make your voyage more agreeable, please don't hesitate to ask. Muito obrigado, comandante. And is it your first trip to India? É. Mãe, não me apresentes este senhor. Oh, I see. Well, I will introduce myself personally. In my very, very bad Portuguese. Are you ready? Como vai, querida menina? Eu sou John, comandante às ordens da menina. Eu, a Maria Joana, vou fazer 8 anos e vou ter com meu pai a Bombay. Muito bem, Maria Joana. Vai estar um enorme abraço ao teu pai. See you later. Ele também fala português. Just a little. Gosto muito deste senhor. É muito simpático. Os portugueses tentaram várias vezes conquistar esta cidade, mas nunca conseguiram. Houve muitas mortes. Nas guerras há sempre mortes. Sabes para que é que queriam invadir esta cidade? Não, mãe. Que era para facilitar o caminho das naus para a Índia. Olha, coisas tão engraçadas. Vamos ver? Sim. Thank you.
have a present for her little girl. Ah, oui, nous avons dû parler avec elle ce matin sur le pont. On peut regarder? No, no, no. It's a surprise for all of you, too. Don't even peek. Would you mind if I ask them over? Mais non, bien sûr. Mademoiselle Delphine, Mademoiselle Francesca, Mademoiselle Elena, this is Madame Amourine. And her daughter, Maria Joana. It's for you. Comandante, quanta gentileza. Não devia aceitar. Vamos ver? On the contrary, the pleasure is all mine. Olha aquela glosa. Eu quero a minha boneca. She wants her dolly back immediately. Ah, voilà. Agora é a boneca, a tua, já ninguém te tira. These lovely ladies are all very dear friends of mine, all of different nationalities, which I imagine you've already ascertained by now. Sim, eu sei quem são. Conheço-as de vê-las em revistas e na televisão e jornais. She's saying that she's either read about you or seen you on television. We all speak in our own languages, which seems to work somehow. But apparently, I think I'm probably the only one who understands some Portuguese, having spent quite a bit of years in Brazil. Oh, but that's no problem. I can speak in English. It's okay. Our captain is very kind. You don't mind me saying our, do you? I'm delighted you say our. Especially Maria Joana. Thank you. The Portuguese travel all over the world. The Greeks also traveled throughout Mediterranean and a lot for the East, until India. I think it's curious that the Portuguese as a language against, let's say, the Greek was established in Brazil, in Africa, some parts of Asia, Oceania, and even North America. Instead, while Greek, it was restricted only to Greece. Yes. I learned Greek when I was studying, but with time I forgot it. I'm sorry, I can't speak it anymore. Catalaveno, the Greek is studied today because Greece was where philosophy, theater, democracy was born. Honor be done to the captain and to you both that understand my language. But now we are among Rosa Maria. Rosa Maria. Beautiful name, huh? Bellissima. And I'm very sorry, I do not know Portuguese. Oh, it doesn't matter. I like listening to you, not because you speak English, but because of the things you say, and mostly the way you say it. Thank you. I'm like that, I say what I think. That is a quality. Well, going back to Greece, Western civilization came from there, but one forgets that a great deal of words that remain in other European languages are Greek. You're right. 40% of your language has Greek roots. Kilometro. Kilometro. Telefono. Telefono. Utopia. Utopia. Filosofia. Filosofia. When North America voted for an official language, Greek lost to English by one vote. If we had won, all of us now, all of us, and Thamilousame Ellinika. Okay, let's return to the implacable English. Do you like to travel? Who doesn't? This has been a very fruitful cruise to me as a professor.
our final destination is Bombay. There we will meet my husband. He's an airline pilot, and his crew changes in Bombay. After it, we'll go on holiday. O meu pai é que guia os aviões. Quem? Diz outra vez. O meu pai é que guia os aviões. She's saying probably that her father flies the planes. I envy you. Because I think it's wonderful to have a daughter. I also wish to study. I went to university. But I had to drop out because of my profession. We didn't have any children. I became widowed and alone very early. I didn't want to marry another time. But I am very sorry. I never had such a pretty little girl like you have. I'm in the same situation, Francesca. A family also brings problems, you know. One way or another, we always have a reason to get upset. And the obligation to survive. It's true. But a man around the house is always useful. I agree, even if he's only a part of the furniture. Like me, for example. No, I was not referring to you. How could you think such a thing? Do you know what I was actually thinking? How nice it would be if you would agree to sing one of your lovely songs from ancient Greece for us. Would you do that? Is it treason or revenge? No. I'm merely expressing our collective desire. Ladies and gentlemen, we will now be treated to a song from our lovely Elena. Neranzula fundomeni, neranzula fundomeni, puinetanfia asuineranzulam, puinetanfia. Asu pui nei protisu emur fada, pui nei protisu emur fada, punta kali isu inerazulam, punta kali isu. Φύσηξε βοριάς κι αγέρας, φύσηξε βοριάς κι αγέρας, και τα τίνα αξέινε ρατζούλαμ, και τα τίνα αξέ. Σε παρακαλώ, βόρια μου, σε παρακαλώ, βόρια μου, φύσα τα πίνα, είναι ρατζούλα, φύσα τα πίνα. Zula fundo. Mãe, por que é que o capitão vai embora? Comandante, não sabemos, meu anjo. Não sabemos. Fundo meni, puine tanfia, asuine.
nera azzurra, poi nell'ansia su, poi nei proti su e morfada, poi nei proti su e morfada, poi in tacali e su in razzula, poi in tacali su. Φύσηξε βόρειας κι αγέρας, φύσηξε βόρειας κι αγέρας, και τα τίνα αξέιν ρατζούλα, και τα τίνα αξέ. Σε παρακαλώ, βόρεια μου, σε παρακαλώ, βόρεια μου, φύσα τα πίνα είναι ρατζούλα, φύσα τα πίνα. What's wrong, Captain? Tell us. Apparently, at the last port of call, some terrorists left two very powerful time bombs on board. But if you found them, why need you deactivated them? Because apparently the timing device is so complicated that is a, quite a risk. So to try and defuse it, we may not be capable of doing that. So. One is, we have plenty of time for now, but we may have to abandon the ship in the event that the alarm sounds. I ask you to go, of course, very calmly to your rooms, put on your life vests, and go to your muster stations. Right? And excuse me. Um navio vai ao fundo. Não, não vai nada ao fundo. E se afundar, quem cuida da minha boneca? Não vai ser preciso, vai tudo correr lindamente. Tá? Attention, attention, all passengers and crew are ordered to abandon ship. All passengers and crew are ordered to abandon ship. Attention, all passengers and crew are ordered to abandon ship. Vamos. Tenhas medo. Eu vou tomar conta de ti.
Oh, minha filha. Turn around! Turn around! Impossible! It's too late! Fissa tapi.